vocação é dom do amor de Deus. A fonte de todo o dom perfeito é Deus, e Deus é amor. Fomos amados por Ele ainda antes de começarmos a existir. O salmista no Salmo 8 nos diz: quando contemplo os céus, obra das tuas mãos, e a lua e as estrelas que vós criastes, que é o homem para vos lembrardes dele, o filho do homem para com ele vos preocupardes? O que é o ser humano para que o visites? Tu o fizeste pouco menos do que um Deus, e o coroaste de glória e esplendor. Tu o fizeste reinar sobre as obras de tuas mãos, e sob os pés dele tudo colocaste, ovelhas e bois, todos eles, e as feras do campo também, as aves do céu e os peixes do oceano que percorrem as sendas dos mares. Javé, nosso Senhor, como é poderoso o teu nome em toda a terra. Obrigado, Senhor meu Deus, por cuidar de nós com tanto carinho. Continue nos precedendo em todos os nossos caminhos, mesmo nos momentos que esquecemos de Ti. Nossa vida e vocação só terão sentido quando mergulhados no Teu querer, no Teu amor. Ajuda-nos a escolher e viver bem a nossa vocação. Irmãs Pastorinhas vivendo a vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.